Um custo bilionário para os cofres públicos e salários que ultrapassam facilmente 40 mil reais por mês. Você por acaso conhece os super salários do funcionalismo público? Se não conhece, aqui está a chance de saber, já que quem paga essa conta é você. Um estudo feito pelo Centro de Liderança Pública mostrou que os supersalários, aqueles acima do teto do funcionalismo, custam 3,9 bilhões de reais aos cofres por ano. São cerca de 25.500 pessoas que ganham acima de 39 mil reais por mês. Um verdadeiro tapa na cara do trabalhador brasileiro. O CLP defende a regulamentação do teto do funcionalismo por meio de um projeto de lei, o PL 6726 de 2016. O argumento é de que a sociedade não tolera mais os supersalários existentes na máquina pública. Em segundo lugar, caso implementada a regulamentação, vai abrir mais espaço no orçamento público para alocar recursos em áreas bem mais prioritárias para o país. Mas a verdade é que esse projeto de lei está parado no Senado desde 2021. O ex-deputado federal Rubens Bueno, que foi relator do projeto de lei, critica a demora no andamento da proposta. Olá, Berenice Leite, do canal Fator Político BR. Desde 2018, nós trabalhamos na comissão especial para regulamentar o artigo 37 da Constituição, que estabelece o teto de vencimento para o servidor público, de um modo geral. Trabalhamos e entregamos em 2021, votado pela Câmara e aprovado pela Câmara ao Senado. Desde então, está lá paralisado para ser votado. E temos cobrado, temos insistido para que isso aconteça, para colocar ordem, até porque você estabelece justiça para todos os servidores municipais, estaduais e federais, dizendo qual é o limite e quais os critérios para usar desse limite e não deixar que extrapole, como acontece hoje, gastando bilhões de reais do dinheiro público que poderia estar sendo investido em outros programas de interesse de governo, os interesses daqueles que querem efetivamente cumprir a justiça no pagamento aos que trabalham no serviço público. Então esse trabalho foi feito e lá nós incluímos a proposta do fim das férias de 60 dias, o que é outro absurdo, né? Sabendo que essas férias de 60 dias no fim é somente para juntar valores para depois arrecadar com mais uma fonte de receita dos penduricalhos existentes. Então está tramitando, já tem um parecer favorável na Câmara Federal para que isto se vote, por se tratar de uma emenda à Constituição. Além disto, é importante destacar que todos foram ouvidos, nesses 2 anos de trabalho, servidores públicos federais, associações, estaduais, municipais, todos foram ouvidos. Todos que pediram foram ouvidos. E ouvimos atentamente. Até uma ocasião, uma figura do STJ disse lá, e a dignidade da magistratura? Nós falamos, nós estamos aqui para defender a dignidade do povo brasileiro. É esse o objetivo da lei. A lei que estabelece essa parcimônia de equilíbrio, cujo equilíbrio mostre que nós queremos uma nação adequada e não uns mais do que outros. Esse foi o objetivo desta comissão especial, que foi tão bem presidida pelo então deputado Benito Gama da Bahia, que junto dele tantos outros ajudaram a fazer com que tivéssemos um relatório aprovado por unanimidade no plenário da Câmara e que está no Senado desde 2021 para ser votado. Acabar com a farra dos supersalários pode trazer mais equilíbrio. Afinal, em um país ainda em desenvolvimento, com graves problemas sociais, temos uma pequena casta de privilegiados ganhando valores tão altos, bancados pelos impostos brasileiros, enquanto milhões de cidadãos ainda passam necessidade. Com informações direto de Brasília, Berenice Leite, para o Fator Político BR.